Tomemos conta aqui! Ei! De novo! Ô, tomemos conta do negócio, hein, cara? Estamos até pensando em fazer a associação do time aqui, fazer um campinho ali. Eu já falei. E aí, meu? Os caras querem tudo bom, tudo bom, mas tá aí, galera. Morango já tá fazendo até a placa ali, né, Morango? Pra botar lá na frente. Já marquemos o jogo pra de tarde já. Já tão ruim já, né, cara? Somos firmezinhos, hein? Meu doutor aí, né, cara? Tá os ônibus do show bem louco. Hein? Estamos esperando uma hora aí, hein? Uma hora, mas aí.